olá meninos, hoje eu tô aqui pra fazer, Didi tá miando, olha ele querendo participar do vídeo. Quer dar um oi, Didi? Tá. Um oi pequenininho? Sim ou não? Pega um oi. Ele pode te ajudar a estourar o balão. Será? Olha, gente, o Didi. Didi, você quer ajudar a estourar a bola? Sim? Acho que não vai dar certo, não. Então, ó, vai nanar de novo, que a mamãe vai estourar aqui o balão, tá bom? Dá tchau. Tchau. Ele ia desarmar tudo, ó. Então, gente, eu tô aqui pra fazer balão surpresa romântico. Como vocês podem estar vendo, essas bolinhas aqui são em formato de coração, embora não pareça muito, né? A produção comprou o saco de bola e aí ele falou que na hora que foi enchendo não ficou tão coração. Vocês estão achando que tá um formato assim de coração? Tá escrito que é. Ela vazia, parecia um coração, produção? Pega uma, produção. Tem chifrinhos. Chifrinhos? Que história é essa de chifre que eu não tô entendendo? Será que ele colocou aqui? Coisas românticas. Vazia parece. É, olha, gente, vazia parece. Mas aí quando enche, fica assim, né? Mas tá bonitinha a produção. Sentir mais história. Como é a brincadeira? Eu vou estourar todas essas bolas e dentro de cada baldinho aqui tem uma surpresa romântica que a produção colocou e eu não sei o que é. A gente já fez com a Bel e com a Nina. É, nós fizemos com a Bel e com a Nina. A Nina ficou espairecida. Tum, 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 tum. A Nina ama estourar balão e a Bel... Eu tive que estourar pra ela. Mas a Bel gostou muito também, então depois assiste lá. E vamos à surpresa aqui, romântica, né, Maurício? Uhum. Eu vou gostar? Muito. Vou estourar o do meio primeiro. É um, é dois, é três e é... Não vi, hein? Gente, vocês estão vendo primeiro do que eu. O que tem nesse baldinho aqui? O baldinho virou, eu não cheguei a ver. O que tem? O que tem? Tchan, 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 tchan. A toquinha do bolo lá, do desafio do bolo de aniversário, né, produção? O que é que isso tem de romântico, produção? Se explica. Trollagem. Gente. Não gostou da toquinha rosa? Coisas românticas. Agora eu tô com medo de abrir os outros. O que é que será que tem aqui? Uma panela? Um ferro pra passar roupas? Não deu pra enfiar. Uma máquina de lavar. Um caso. Oh, Maurício, surpresa romântica. Isso daqui foi... Não serviu. Vamos pro próximo, gente. Não tô gostando. Agora eu vou estourar esse daqui da ponta. É um... É dois... É três... E é... Eu guardei o cabinho, senão não ia caber aí dentro. Que lindo, gente. Olha, uma flor sem cabo, sem caulezinho. Fofo, com bombonzinho. Tem mais, gente. Bumbum. Eu adoro esse bumbum, produção. Você foi fofo. Ai, que água na boca, gente. Vocês têm... Água na boca? Foi desafio do Tente Não Comer.
Essa criatura que fica atrás das câmeras, conhecido como produção, comprou um monte de delícias e colocou eu e Bel na hora do almoço, pra olhar aquelas delícias e vencia quem resistisse, gente. Foi um sofrimento e o pior, não podia comer depois. Quem não comesse na hora, não podia comer depois. Assiste esse vídeo que tá imperdível esse vídeo. De maus tratos com a Fran. Pois. Se fosse depois, não ia ter graça do almoço. Não ia ter graça pra não ter, porque pra mim ia. Vamos pro próximo. Ai, que delícia. Um, dois, três e... Que fofo, produção! Também te amo, I love you! Lindo! Gente, é um chaveirinho. Então pode falar no carro, né? Acho que é. Amei! Quer um pedacinho? Lindo, Nite, salame, mingue, um sorvete, tomore, o escolhido foi você! Tem mais alguma gracinha, produção? Você tá prendendo rios aí atrás dos campos, tá meio... Hã? Tem que ver. O que vocês acham que tem aqui? Coloca aqui nos comentários, gente. Tô achando que alguma gracinha da produção, que tá com uma cara, fazendo carinha. Ah, gostei desse vídeo? Que depois eu volto aqui pra contar pra vocês o que foi. Mas tem que dar gostei, gente. Se tiver muito gostei, eu vou mostrar. Não vou terminar esse vídeo aqui agora, pessoal. Eu vou entrar e vou ficar o resto do dia sem falar com você. Brincadeira. Sem graça. Para tudo. Parou. Deram. Gente. É que eu tava sem ideia pra coisas pequenas. Tanta coisa bonita que tem. Bijuteria. Batom. Tanta coisa pequena. Quem adivinha o que, que tem aqui? Escreve aqui nos comentários. Se estiver assistindo aí com seu pai, sua mãe não deve saber não, mas se você estiver assistindo aí com seu pai, com um homem do lado, deve ter as mesmas ideias. O que você acha que é, pai? Aposto que vai acertar. Pregador de roupa. Prende bem. Não é pregador. Aqui. Prende bem. Prende o que com isso, Maurício? Roupa. Legal. Mas isso não é presente romântico. Mas é útil. Deve ter aqui um fogão pra fazer comida. As panelas. Não cabe. Eu tentei botar. Gente, as mulheres unidas jamais serão vencidas. A tropa das mulheres, meninas, mulheres de todas as idades. Mete o dedo nesse botãozinho aí assim de gostei. 50 mil gostei nesse vídeo. Vocês coloquem aí nos comentários opções de presentes românticos pra produção. Aí pede ajuda aí a sua mãe. Conta pra ela o que, que a produção fez comigo. E a gente prepara uma surpresa muito romântica pra ele também. Vingança. Revanche. Então, é um. É dois. É três e é... Oh, produção. Só pra terminar fofo. Que lindo, gente. Por que que não foi tudo desse tipo, assim, coisinhas românticas, produção? Você quis fazer trollagem comigo? A Bel vai morrer de rir quando ver esse vídeo, gente. Ai, love. Que fofo. Vem aqui dar um beijinho, produção. I love you. Ai, que lindo, gente. Mas vai ter revanche. E as meninas vão me ajudar. Então coloque aí nos comentários opções. Ó, pode ser uma, duas, três opções bem legais, bem fofas.
e duas para zoar a produção. Bem zoado. Mas eu gostei do bombom, gostei dessa flor. Depois me dá o cabinho, por favor. Gostei do coraçãozinho. Vendedor não é presente romântico. Dividi por quatro aqui. Pedacinho pra mim, pedacinho pra você, um pedacinho pra Bel, pedacinho pra mim, eu dividi por cinco, pedacinho pra vocês. Fiquem com Deus, um beijo no coração de cada um, até os próximos vídeos e tchau, tchau! E se você ainda não é inscrito no canal, clique na foto. E para assistir outros vídeos super legais, clique nas miniaturas dos vídeos. Obrigada por assistir! Tchau! Beijinho doce! Beijo no coração e tchau, tchau! Tchau.